Fala galera do nosso canal, conforme combinado aí hoje a segunda defesa de ataque de Armlock. Vamos nessa. Os! Bem galera, estou sofrendo o ataque aqui de Armlock, defendendo mão com mão. Levo a pegada para minha gola. A outra mão vem na perna que está em cima da minha barriga. E empurro, colocando o pé dele na meia guarda. A mão retorna para outra perna que está em cima do meu pescoço. Tiro a posição da perna dele, colocando atrás do meu pescoço. E subo aqui ó, com o embalo da meia guarda. Defendendo assim o ataque sofrido. Bem galera, encerramos aí a sequência de duas posições defesa de ataque de armlock. Espero que vocês tenham gostado. Vamos colocar em prática. Os!